A cidade de São Roque, cognominada Suíça Paulista, pela beleza deslumbrante das paisagens que a circundam. Plantada entre colinas e tendo por moldura um céu límpido e sereno, apresenta lindo aspecto com o seu casario branco pelas encostas, que lembram ao viajor experimentado os panoramas da velha Suíça encravada no coração do velho mundo. Fundada em meados do século XVII pelo bandeirante capitão Pedro Vaz de Barros, começou como vasta fazenda de cultura e haveria de transformar-se com o decorrer do tempo na importante e progressista cidade de hoje. Situada em posição invejável, possui clima ameno e saudável, sendo que sua altitude é de 797 metros acima do nível do mar, reunindo nessa ótima situação geográfica 12 mil habitantes na cidade e 35 mil no município. O comércio de São Roque é do mais sólidos, contando com firmas bem orientadas e de grandes recursos. Destacamos neste documentário vários e abalizados estabelecimentos que evidenciam o espírito empreendedor dos seus proprietários ao construir modernos e confortáveis prédios, com belíssimas vitrines. Nestas casas comerciais, o povo da região encontra grande variedade de artigos e produtos necessários à sua comodidade. Onde são feitas as montagens dos móveis. Parte mecânica em funcionamento, onde são feitos os reparos e peças para as máquinas de fabricação dos móveis. Secção de invernizamento e acabamento dos móveis, com os especialistas trabalhando. Saída dos operários da fábrica de móveis de José Alembique, a hora do almoço.